do movimento sindical, da Liga Única dos Trabalhadores, das Trabalhadoras, da GGB e todos os movimentos do campo. É a organização! Viva a luta das mulheres! Tem juventude aí! Nós vamos acompanhar mais um pouco aqui. A culpa é sua, mulheres! Muito bom dia, prezados companheiros e companheiras. Mulheres, estamos aqui na esplanada dos ministérios. Maravilhosa marcha das margaridas. São milhares de mulheres que estão na rua lutando contra esse governo do Bolsonaro, contra a destruição das políticas públicas. É uma semana de muita luta, de muita mobilização. Agora vai ter um encontro aqui da Marcha das Margaridas, com a Marcha das Mulheres Indígenas, com o povo da educação. Olha o Maranhão aí, gente! É o Maranhão presente na Marcha das Margaridas! Muito bom. Quantos ônibus vieram do Maranhão? 82. 82. O pessoal está na luta, firme. Muito bom. Benedita da Silva! Estamos aqui na
marcha das margaridas, junto com o nosso líder Pimenta, na caminhada com a mulherada. É Brasil! É nóis! É nóis! É. Tá muito bonito, Jussara. Tá muito lindo! É. Espetacular, tô vindo desde lá de cima, lá de baixo, impressionante, são mais de, tá dando mais de 50 minutos para passar de uma quadra para outra. Muito lindo, né? Muito lindo, é muito lindo. E agora vamos encontrar a Marcha das Mulheres Indígenas. Vamos. Vamos reunir as margaridas com as mulheres indígenas. E a mulherada tomou conta da luta, Benedita. Mas é verdade? E esse momento é um momento muito importante para nós. A Marcha das Margaridas toma um sentido, um outro sentido, com essa presença da primeira marcha também das indígenas. É o povo que está acordado, principalmente nós, as mulheres, para dizer basta, Bolsonaro! O povo está mobilizado, está muito... Tá... É muita gente presente aqui em Brasília. E a gente está aqui acompanhando. A senhora é da onde? Vitorino Freire, no Maranhão. Maranhão veio com a força total. Com certeza. Mulheres fortes, guerreiras. Muito legal, pessoal. Muito legal mesmo. A gente está vendo aqui. Conhecendo com o pessoal de todo o Brasil que está aqui conosco. A marcha mais bonita que o Brasil recebeu até agora. Mais colorida, mais combativa. Coloque a hashtag Lula livre. Coloque a hashtag Lula livre, inocente. Na Marcha das Margaridas. Tá linda a nossa marcha? Linda, linda, Pimenta. Esse é o Brasil que quer Bolsonaro fora e Lula livre. É isso aí, pessoal. E aí, companheira, da onde? Da onde que você é? Do Maranhão. Boa, da rapaz. Cidade de São João do Sota. Muito obrigado. Eu tô aqui no meio do Maranhão, aqui, hein? Aqui é só Maranhão. Aqui é só Maranhão, hein? Né? Que onde é vocês saúde, são, pessoal? É um direito de 72 ônibus do Maranhão. Maranhão, das mulheres. Ô, Maranhão! 72 ônibus do Maranhão, firme e forte, somos nós! Tá muito bonito, tá muito bonito. Tá muito linda a mobilização. É isso aí, pessoal, não tem outro caminho. O caminho é da luta, o caminho é da mobilização. É o povo organizado. É o povo organizado que faz a diferença. Nós só vamos derrotar esse governo com muita luta, com muita organização, com capacidade de resistência. O governo Bolsonaro está destruindo a previdência pública, as políticas públicas de uma forma geral. Quer destruir o SUS, quer destruir a educação pública, atenta contra a nossa soberania, ofende o povo do Nordeste, que tem muita gente do Nordeste. Bolsonaro hoje está mal porque não gosta de mulher, não gosta de nordestino, não gosta de povo, não gosta de negro. É isso, Sara? Não gosta de... Não gosta de negro, não gosta de índio, não gosta de professor, não gosta de funcionário de escola, não gosta de servidor público, não gosta de trabalhador, não gosta de jovem, não gosta de mulher, de negro, de indígena. Então, ele hoje está contemplado com essa representação para poder sentir a força do povo organizado em luta com a Marcha das Margaridas. Na realidade, ele só gosta de americano, só gosta de puxar o saco do Donald Trump, só gosta de gringo, né? Claro. Por isso, vai nomear o filho como embaixador do Brasil nos Estados Unidos. É para transformar o Brasil no quintal norte-americano. Mas nós não vamos deixar... Tá muito linda essa marcha, gente. Tá muito colorida. Tá muito forte. Muita gente aqui de todo o Brasil. Vamos continuar mais um pouco ao vivo aqui. Coloque a hashtag Lula livre. Coloque a hashtag Marcha das Margaridas. Nós vamos acompanhar mais um pouco aqui. Buscar atrás do meu direito, que eu vim
buscar aqui em Brasília. O Bolsonaro, quando vê o povo assim na rua, fala assim, ah, não trabalho e tal. Mas eu tô vendo aqui, é o povo trabalhador que tá na rua, né? É o povo trabalhador que tá na rua. Nós somos trabalhador e nós estamos aqui para buscar nossos direitos. Você fica emocionada quando você vê assim a rua tomada de lilás, tomada pelas margaridas que vieram do seu estado, muito, de vários estados? Como eu tô muito feliz. Hoje é o dia que eu tô mais feliz da minha vida. E legal. Muito obrigado. Valeu, bom trabalho, boa manifestação. Aí mais um dia aí emocionante aí pra nós aqui nas ruas de Brasília. É isso, as margaridas tomando conta das ruas de Brasília aqui em frente ao Congresso Nacional. Muitas vezes esse povo que aqui tá na rua não se vê representado pelo Congresso Nacional. Isso é muito triste. O Congresso que devia representar o povo, na verdade, fica representando outros interesses. Então, o povo tem que vir para a rua, sim, para fazer sua voz ser ouvida, para ver sua cara ser representada. Então, a gente acabou de ouvir aí uma manifestante que veio aí de Caxias para se manifestar aqui em Brasília. E ela disse, é o dia mais feliz da vida dela. Muito emocionante também fazer parte disso, porque a gente sabe que a democracia brasileira só vai se recuperar e a economia brasileira só vai se recuperar quando esse povo for valorizado e for ouvido. É muito importante aí essa participação. Deixar também registrado aí a participação da Maria Aparecida Venâncio. Há quem diga que essas mulheres guerreiras não têm o que fazer, que elas estão lutando pelos nossos direitos, saúde e educação. Elas estão lutando pelos nossos direitos, saúde, educação, segurança do trabalho e saneamento básico. É por isso que elas estão aqui. A gente vai conversar com mais uma representante que está aqui com cartaz que diz educação do campo é direito, não é esmola. Como é que você chama e de onde você veio? Barros, sou do Maranhão. Márcia, qual que é a importância de estar aqui nas ruas de Brasília? Como é que você se sente estar vendo essa rua aqui tomada pelo lilás da Marcha das Margaridas? Eu me sinto representada como mulher do campo, mulher rural, mulher trabalhadora, que trabalha todos os dias para sustentar os filhos. E aqui nós estamos lutando por direito a uma educação melhor, porque eu quero que meus filhos tenham aquilo que eu não tive, as oportunidades que eu não tive, eu quero que meus filhos tenham. Estou aqui representando as milhares de mulheres da minha cidade, do meu município, que trabalham no campo e que hoje nos sentimos menosprezadas, prejudicadas com essa reforma da Previdência, que nos prejudica, porque só quem levanta cedo todos os dias para trabalhar na roça é quem sabe o que significa, o quanto é difícil. Vamos pegar mais parlamentares aqui. O gramado já está tomado de mulheres, homens e pessoas que lutam. E ainda querem tirar. Está dando um grito contra esse estado de coisa, contra os retrocessos desse governo. Então vamos aqui ouvir o deputado Carlos Aratini. Deputado, essas mulheres aqui agora falando, mostrando para o Brasil como é que deve fazer, como é que deve enfrentar aquele homem que está ali no Palácio do Planalto, é isso. Olha, nós estamos aqui nessa luta, é uma luta das mulheres do campo, mas também com apoio da cidade, né, reivindicando aqui os seus direitos, os direitos básicos do povo brasileiro, que é ter emprego, que é ter alimentação, que é ter uma vida melhor, e que está sendo extremamente prejudicada por esse governo que quer acabar até com o descanso do domingo, um governo que diz defender a família e quer impedir a família de se reunir. Portanto, a luta é grande e tem que ser forte. Valeu. Valeu, deputado. Deputado Aratini também se pronunciou aqui agora. Estamos aqui com o pessoal da vigília. Oi, gente, pessoal da vigília aqui. Pessoal da vigília. Estamos aqui com o deputado Pedro Kizai. Deputado, marcha linda. Centenas, milhares de mulheres que vieram gritar e mostrar para aquele moço que está na Praça do Planalto que não vai ser fácil retirar direitos dos trabalhadores. Parabéns às mulheres brasileiras, as mulheres que vão para a rua, as mulheres que resistem, não aceitam ser humilhadas, não aceitam ser violentadas, não aceitam ser roubadas no direito à aposentadoria, o direito ao trabalho, o direito ao emprego, o direito à dignidade.
dignidade humana, direito à sua liberdade de expressão e manifestação. Por isso, que coisa extraordinária, que coisa emocionante de ver as margaridas aqui do Brasil inteiro, de Santa Catarina, de Chapecó, de todo esse país, manifestando, dizendo não ao Bolsonaro, não vai roubar os direitos das mulheres, não ao Bolsonaro, que vai fazer desse país um pária vendendo patrimônio, roubando direito, roubando aposentadoria. Não vai. As mulheres vão reagir, as mulheres querem educação, as mulheres querem universidade pública, as mulheres querem ter emprego, querem ter aposentadoria, querem ter dignidade humana. Parabéns às margaridas. Parabéns. Vocês, mulheres, que vão fazer a diferença deste país. Galera, deputado, foi o deputado Pedro Kizai, que também está aqui na marcha. E vamos mostrar para vocês aqui, direto do gramado. Eliane, nome perca, deputado, estamos aqui com o presidente da Comissão de Direitos Humanos, deputado Helder Salomão, que também vai falar para a gente da significância desse momento aqui em Brasília, que reúne milhares, dezenas, centenas de mulheres aqui nesse congresso, né, deputado? Olha, isso aqui é um momento forte da luta das mulheres, mas de todos os brasileiros em defesa da justiça, da igualdade, da democracia, dos direitos dos trabalhadores e dos direitos das trabalhadoras. A Marcha das Margaridas é uma marcha que representa verdadeiramente o que é o Brasil. Nós estamos aqui e a estimativa é que teremos mais de 100 mil margaridas, mais de 100 mil mulheres de todos os estados brasileiros, inclusive lá do meu Espírito Santo, que aqui estão, né, caminhando, marchando, em defesa de um Brasil mais justo, em defesa de um país onde todos e todas tenham seus direitos. Estamos vendo aqui parabéns a Haddad acompanhando aqui. Não poderia de maneira alguma me ausentar de um momento ímpar na história da organização da luta dos trabalhadores e das trabalhadoras brasileiros. Viva as margaridas e viva a Marcha das Margaridas. Valeu, deputado Helder Salomão. Agora vamos falar aqui com o deputado Zé Ricardo, que é do Amazonas, que é, as mulheres da floresta, mulheres das cidades, as mulheres camponesas, estão reunidas em Brasília para dar um recado para o país, para o governo, não é, deputado? É, exatamente. Nós temos aqui muitas mulheres que vieram da Amazônia, né, dos vários estados da Amazônia, no meu caso em particular do estado do Amazonas, o maior estado do Brasil, maior cobertura florestal, mas extremamente ameaçada agora. Os indígenas, as mulheres indígenas que estiveram aqui, tiveram várias lideranças do estado, denunciando já ocupações irregulares, invasões de terras indígenas. Há uma grande ameaça agora do governo Bolsonaro em relação à mineração também em terras indígenas, em áreas de conservação. E, de modo geral, prejuízo para os ribeirinhos, para pescadores, para trabalhadores na área rural e também nas áreas urbanas dos municípios, muitas vezes isolados, com dificuldades. E agora os cortes de recursos na área social, do Minha Casa Minha Vida, até o curso para todos está ameaçado nessa região pelas privatizações desse governo. Então aqui a Marcha das Margaridas é esse grito das mulheres da Amazônia, um grito pela vida, denunciando os casos em relação à educação que compromete as crianças, os jovens, o futuro do Brasil e dessa região tão rica que deveria o Brasil cuidar, deveria o governo ter uma atenção maior. Infelizmente, está se falando em entregar para os estrangeiros, né, para o norte-americano, empresa para fora. Portanto, é uma luta permanente. A Marcha das Margaridas, com certeza, vai fazer uma diferença enorme nessa luta por direitos. E a luta continua. Grande abraço aí. Valeu. Ok, deputado. Valeu, deputado. Esse foi o deputado José Ricardo, do Amazonas, que também está aqui. Vamos continuar mostrando a marcha. Eliane. Ela é a mãe de Paulo Miguel.
acompanha a página do PT na Câmara pelo Facebook. É, a gente está mostrando aqui que o gramado aqui em frente do Congresso Nacional já está tomado de mulheres que vieram de todo o Brasil, que está aqui. É o maior evento, é o maior evento, é a luta das mulheres da América Latina. Cadê o movimento de mulheres trabalhadoras rurais no Nordeste? Vamos para a sociedade do jeito que a gente quer. Isso aqui, né? Olha bem, o que nós estamos assistindo é a essência da luta e da indignação dos brasileiros, em especial as mulheres brasileiras. Nessa retirada de direitos, elas, as nossas mulheres, são as primeiras e as mais atingidas. Não podemos suportar esse crime que é o abandono da sociedade brasileira e principalmente as mulheres, as indígenas, as negras, as mais pobres. Então esse grito é um grito por um Brasil soberano, um Brasil de todas e de todos. Viva as mulheres do Brasil, viva a marcha das deputado, tá bonito. Os nossos parlamentares estão chegando, estão subindo aqui no carro de som. Agora vem o deputado Marcão, que é lá do Rio Grande do Sul, que também vai falar com a gente. Para nós é uma alegria falar para quem está acompanhando esta grande marcha das margaridas, que nós virá lá em cima, na rodoviária, ainda tem gente chegando, vamos ver aqui, ó, muita mulherada, e aqui no outro lado do caminhão, aqui, ó, aqui também, cheio, com certeza, se não dá 100 mil mulheres aqui no Brasil, vai estar nesse entorno. Gritando com uma palavra só, presidente da República, não humilhe as mulheres, não humilhe os pobres, os trabalhadores, tire a mão dos trabalhadores. Os trabalhadores precisam de saúde, precisam de educação, emprego, política agrícola, reforma agrária,
os índios ser respeitados. Então, viva Margarida Alves, viva as mulheres brasileiras. Já falou, deputado Paulo Pimenta vai falar aqui com a gente rapidão, deputado. Estamos na luta, não sei o seu caminho, não sei o caminho da resistência. Haddad chegou também aqui. Vamos lá, vamos lá. Mais pra trás, vamos. Peraí, Zé, peraí, Zé. Aí, ó, senador, senador, representador. Vamos continuar aqui com o deputado Paulo Pimenta, depois a gente vai ouvir. Não tem outro caminho, que não seja o caminho da luta, da resistência, da organização, inspirado no presidente Lula, que está na rua fazendo a diferença. Aqui nós estamos com o Haddad também, aqui, aqui em cima, vamos tentar ouvi-lo. O vice-prefeito Fernando Haddad aqui, vamos tentar falar com ele. Ele está conversando com ele. Obrigada. Prefeito, nós estamos aqui com o PT na Câmara ao vivo. Queria ouvir o senhor aqui, qual que é a emoção de estar presente nesse ato das mulheres aqui em Brasília? Olha, na verdade, eu aqui na Esplanada o que eu sinto é saudade. Saudade de um governo que respeitava as mulheres, saudade de um governo que tinha programa social, saudade de um governo que pensava o futuro da nossa juventude, sobretudo das nossas meninas, na escola, fazendo ciência, fazendo esporte, fazendo cultura. Eu sinto saudade de um governo que recebia uma representação, uma pauta de reivindicações, para no ano seguinte prestar contas do que tinha avançado. Então dá muita saudade, ao mesmo tempo alegria de ver que o povo está mobilizado, que lá no ano desistir do Brasil, que esse governo vai ter de ceder aquilo que, sobretudo as mulheres brasileiras, desejam, que é mais emancipação, que é mais direitos, que é mais oportunidades. Valeu, prefeito, muito obrigada, viu? Então foi o prefeito, ex-prefeito Fernando Haddad, que também está aqui presente. A gente está aqui em cima do caminhão e a gente está mostrando para vocês, porque a caminhada, ela ainda está acontecendo. Aqui, isso que vocês estão vendo aqui, Brasília é muito grande. Esse espaço é enorme. Então, lá perto da rodoviária, ainda tem muita gente. A rodoviária fica lá perto da... perto lá do Museu do Índio. Então, muitas mulheres ainda estão chegando aqui. Meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos, quero lhe contar como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. É melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, amigo, na esquina. Eles venceram no sinal. Está fechado pra nós, que somos jovens. Para abraçar teu irmão e deixar tua menina na rua. É que se fez no seu braço, no seu lábio e a sua voz. Vamos lá! Meu coração, já faz tempo eu vi você na rua, já
somos os mesmos e vivemos dois ainda somos os mesmos e vivemos como os dois. Que acompanha aqui a transmissão do PT na Câmara Direto pelo Facebook, a gente pede que vocês compartilhem, comentem, curtam a página do PT na Câmara, que está mostrando aqui direto de Brasília esse momento. Cadê as margaridas do centro-oeste?
da cidade. Tá bonito. Cadê a região norte? Tá chegando as nossas companheiras. Enquanto as nossas companheiras vão chegando, nós estamos se aproximando do nosso ato de encerramento da nossa sexta Marcha das Margaridas. Vamos concentrar. Quem está naquele lado, por favor, venham para cá. Vamos ocupar esse espaço aqui na frente do Congresso Nacional. E aí, vamos começar as nossas falas. Temos aqui várias companheiras deputadas que vão fazer uma instalação de 1, 2, 3, 4, 5. Para as margaridas aqui presentes. Então, a primeira companheira que vai fazer essa fala agora é a companheira Alice Portugal, representando aqui o PCdoB, companheira Alice, que vai ter aqui o seu minuto de fala. Novamente para falar a nossa companheira, nossa deputada federal lá do estado da Bahia. Bom dia, Margarida! Espera aí, Márcia. Estamos aqui mais uma vez, de tantas vezes, e quantas vezes sejam necessárias para honrar a luta e o sangue de Margarida Alves, morta pelo latifúndio na Paraíba, mas que faz com que todos os 4 anos se pareçam nessa esplanada dos ministérios. A vontade de lutar, de ter terra, de ter educação, de lutar contra a violência para com as mulheres, de enfrentar o que naquela época Margarida enfrentou. Estamos tendo que enfrentar novamente aqui nesse Congresso Nacional e enfrentar aquele maldito que desfila com a faixa presidencial, mas que tira. De pobre, ele não gosta de nordestino, ele odeia as mulheres, e ele, o pior, entrega o Brasil a Trump, para quem ele bate continência. Este presidente boca suja tem que a presença desses companheiros que nos respeitam.
representa, que está na Câmara dos Representantes. Helder Salomão, deputado federal do PT do Espírito Santo. Presidente da Comissão dos Direitos Humanos, que está aqui também. Alencar Santana, do PT São Paulo, que está aqui com a gente também. Paleto, do PT do Pará, que está aqui com a gente. José Hildo Ramos, Bahia, que está aqui com a gente também. Paulo Guedes de Minas, que está aqui com a gente também. Junto com as margaridas, os companheiros, a gente está resistindo, porque daqui a pouco eles vão descer. E as nossas mulheres vão fazer a fala. Resista, que o Paulo Guedes é do PT, lá está. Minas Gerais! E agora, também temos aqui o nosso deputado do PT, lá de Pernambuco, o companheiro Carlos Vera. Deputado estadual do PT de Pernambuco, Doriel, deputado estadual do PCdoB do Piauí, Elisângela Moura. Senador Humberto Costa. Senador Humberto Costa, que está aqui com a gente também. O Haddad, prefeito. Prefeito Haddad. O que agora a gente vai ouvir? Fernando Haddad. Vamos aqui fazer um registro de uma presença extremamente importante do nosso querido Haddad, que já se foi aqui conosco também. Aqui, ele chegou. E agora a gente vai ouvir, depois a gente registra mais presença, a gente vai ouvir a deputada professora, a companheira Fernanda. Boa tarde, margaridas! Bom dia! Depois dessa bela marcha das mulheres, uma das maiores manifestações feministas da história do Brasil, junto com as mulheres do Irinão, que fizeram uma manifestação muito importante, insuficiente para derrotar o Bolsonaro, mas fundamental para o segundo turno. Nós temos a convicção que as mulheres, o povo nordestino, garantiu todo esse segundo turno nesse país. Ainda é insuficiente. Eu, como gaúcha, agradeço o povo nordestino, não atacado pelo reacionário constitucional. E tenho a honra de fazer essa oração com o meu pessoal nesse momento histórico. Nesse momento histórico, que nós temos que mostrar que o Brasil é maior que o Bolsonaro, que ele não funciona, que não adianta atacar as mulheres, que não adianta atacar os indígenas, que não adianta atacar os estudantes. Nós vamos ocupar as ruas, como fizemos hoje, como fizemos ontem no Tribunal da Educação, e vamos honrar a memória dos que vieram antes de nós, dos que lutaram na ditadura militar, dos que resistem aos 119 anos de genocídio do povo indígena, dos negros e negras tão violentados nesse país de racismo estrutural. Vamos honrar a memória de Margarida Alves e de Marielle Franco, do presidente da Comunidade, que é o que pagou para tirar a vida de uma jovem negra, lésbica, vereadora e lutadora, Marielle, presente! Agora eu quero ouvir a animação das nossas margaridas do Brasil para receber uma mulher trabalhadora rural, receber uma nordestina aguerrida que hoje ocupa um espaço importante, que é o espaço político. Vou chamar agora a deputada Elisângela Moura, representando o grupo dos parlamentares orgânicos. Bom dia, margaridas! Quero aqui cumprimentar a nossa Margarida, secretária de mulher da nossa contagem. Essa grande mulher, a minha companheira Mazé Moraes. Essa companheira que é do nosso estado do Piauí, do município de Batalha. Em nome dela, quero cumprimentar cada contagem.
reafirmar esse nosso compromisso com essa luta, porque entendemos que nós, mulheres, precisamos ser protagonistas das nossas políticas públicas. E através da Marcha das Margaridas, através dessa grande unidade que o movimento tem feito, juntamente com as parcerias, quero aqui cumprimentar todas as centrais sindicais, aqui presente, a CUT, a CTB, em nome delas, as demais, as parceiras também, que estão aqui juntamente conosco. Precisamos, mais uma vez, dizer não a esse retrocesso. E quero aqui reafirmar que nós, mulheres, fomos às ruas, estamos nas ruas, porque não aceitamos esse tipo de modelo de desenvolvimento que esse governo quer trazer para nós. Por isso que as margaridas estão aqui, por isso que não aceitamos a reforma da Previdência, que não é uma reforma, é uma exclusão da sociedade, é o município mais pobre, é as mulheres mais pobres no campo, nas comunidades, as mulheres negras, é os índios sem acesso à educação, à saúde e principalmente à sua aposentadoria. Quem é a mulher trabalhadora rural que não sonha na vida em ter o seu benefício com os seus 55 anos de idade? No campo as mulheres trabalham a partir de 8 anos de idade. Não podemos aceitar esse retrocesso. Então, com certeza, a Marcha das Margaridas, nós estamos presentes e estamos vivas nessa luta. Quero aqui me somar aos nossos parlamentares orgânicos do movimento sindical. Com seus 55 anos de idade, no campo as mulheres trabalham a partir de 8 anos de idade. Não podemos aceitar esse retrocesso. Então, com certeza, a Marcha das Margaridas, nós estamos presentes e estamos vivas nessa luta. Quero aqui nos somar com os nossos parlamentares orgânicos do Movimento Sindical Rural, dizer que essa luta é importante e que vamos fortalecer 2020, que precisamos ter mulheres vereadoras, prefeitas, vice-prefeitas, para nós tomar esse Brasil e tornar o querer administrar esse país, porque nós já dissemos por que que nós viemos. Então, um abraço, Margaridas, um abraço a todos nós, vamos à luta, Margaridas, presente. Tomada por milhares de margaridas. Vamos acompanhar um pouco como está. São margaridas. O dia de hoje
que aponta um cidadãos de direito. Brilhar e transformar essa nação do atraso que se instalou nas eleições de 2018. E o desafio da revolução está nas mãos das mulheres, porque a Marcha das Margaridas aponta que não é possível continuarmos nesse retrocesso que o país instalou. Nós não aceitamos nenhuma retirada de direitos. Por isso que nós marchamos, por isso que a gente resiste nos nossos territórios, por isso que a gente luta para a reconstrução de uma sociedade que seja justa e igualitária, que nos reconheça enquanto cidadãs de direito. E nós, trabalhadoras rurais, agricultoras familiares, mulheres na nossa diversidade, nos unimos no maior projeto de nação, que é lutar por um Brasil com soberania popular, democracia, justiça, igualdade e livre de violência. Mas é necessário, companheiras, que a nossa resistência continue em cada canto desse país. Nós precisamos denunciar o crescente feminicídio na vida das mulheres. Nós precisamos denunciar o desmonte da política pública brasileira que impacta na vida de nós, mulheres camponesas. A educação do campo precisa chegar ao campo, mas também nós precisamos acessar o SUS de qualidade. E nós não aceitamos a reforma imposta por esse governo, a reforma que nos coloca à margem da Constituição Federal. E é nesse sentido que nós nos unimos. É nesse sentido que nós marchamos. Por isso que existe um grito até que todas sejamos livres. Não aceitamos retrocesso. Lula livre para o Brasil continuar. E é participando, é defendendo a vida pública, é apontando o caminho que nós precisamos ser reconhecidas, sermos valorizadas e, sobretudo, decidirmos sobre nossa própria vida e nossa trajetória política. Seguiremos até que todas sejamos livres. Não aceitamos retrocesso. Lula livre! Pelo PSDB, pelo Partido dos Trabalhadores. Lula livre! Agora, eu quero que vocês recebam com toda energia, com todo o acolhimento. Vou pedir um pouquinho de silêncio para vocês, porque eu estou trazendo aqui uma carta do amigo de todos vocês, de todas vocês, com quem eu tive ontem, que gostaria de estar aqui junto a vocês todos e todas para defender essa pauta maravilhosa de reivindicações. Ele que por 8 anos, todo ano recebia um movimento social para estabelecer uma agenda de trabalho e no ano seguinte prestava contas do que tinha feito no ano anterior e assumia compromissos para o ano que seguia. Esse amigo de todas as brasileiras, chamado Luiz Inácio Lula da Silva. Queridas Margaridas, fiquei muito feliz em receber a carta de vocês e saber que a Marcha das Margaridas segue forte na luta por mais direitos e um Brasil mais justo para as mulheres do campo, das florestas e das águas. Estávamos começando a construir um país melhor, com inclusão social, um país filho da democracia, da liberdade de pensar, de falar, de se organizar e escolher seus governantes. Um país onde nenhuma mãe teria o sofrimento de não ter o que dar para o seu filho comer, onde a energia elétrica chegue em todas as casas, onde quem quer trabalhar no campo tenha terra para plantar, apoio para a colheita e a venda dos frutos do seu trabalho, onde as famílias tenham casa própria, onde os jovens tenham oportunidade de estudar, de fazer uma faculdade ou um curso técnico, onde as pessoas tenham oportunidade de emprego e vida digna, onde as mulheres estejam protegidas da violência doméstica pela Lei Maria da Penha, onde as pessoas possam sorrir
cada objetivo desse, da dignidade que nossa Constituição promete ao nosso povo. Criamos programas sociais, políticas públicas, ouvindo a população, ouvindo os movimentos sociais, ouvindo os especialistas. Bolsa Família, Luz para Todos, Minha Casa Minha Vida, Reforma Agrária, Cisternas, programas de aquisição de alimentos, apoio para cooperativas agrícolas e de extrativismo, ProUni, FIES, Brasil Sorridente, valorização do salário mínimo, todos no mesmo sentido e objetivo, cuidar e promover a dignidade do povo brasileiro, nossa soberania, solidariedade, dignidade e independência. Simples, não? Mas cuidar de quem precisa parece que incomoda certas pessoas. Procuramos governar com a generosidade de uma mãe que cuida de todos, protegendo os mais fracos. Agora, o Brasil é governado pelo ódio e loucura daqueles que falam fino para os poderosos, mas fingem-se de valentes contra os indefesos. Por isso mesmo eu quero muito cumprimentar a coragem verdadeira dessa marcha que leva as mulheres do campo para verem e serem vistas pelos poderosos de Brasília. Olhem bem para eles e que eles enxerguem o povo da nossa terra, a quem devem respeito, para quem deviam trabalhar e proteger a nossa soberania. Queria estar com vocês mais uma vez na marcha. Será que outros presidentes, que não os do PT, marcharam com as mulheres do campo? Mas mesmo que eles coloquem paredes para me impedir de estar aí fisicamente, continuamos juntos, lado a lado nessa marcha. Esse momento difícil de hoje passará. Ele não é fim da nossa caminhada. Ele é apenas uma pausa na construção do Brasil que queremos. Justo, com soberania popular, democracia, justiça, igualdade e livre de violência. O povo brasileiro voltará a ser tratado com o respeito que merece. As mulheres da nossa terra voltarão a ter o respeito e carinho que merecem. O ódio não vencerá o amor. O medo não vencerá a esperança. A grosseria não vencerá a solidariedade. Obrigado pelo abraço, pelo carinho. Sigamos em frente, sem medo de sermos felizes. As margaridas chegaram e eles não têm como deter a primavera. Viva as margaridas, viva o Brasil, viva o povo brasileiro, Luiz Inácio Lula da Silva! Lula livre! Companheiras, gostaria de, depois dessas palavras do Lula, falar só um segundo sobre uma coisa tão importante para esse país, que é a justiça. Este mês e no próximo mês vão acontecer duas decisões muito importantes naquele palácio logo ali, daquele palácio que se chama Supremo Tribunal Federal. Enquanto aqueles que detêm o poder e quem suporta, quem dá apoio para quem detém o poder, está pedindo para fechar as instituições, nós, democratas, estamos pedindo uma coisa muito mais básica: justiça para Luiz Inácio Lula da Silva. Não é possível com que tudo que já foi divulgado sobre o que o Sérgio Moro, daquele palácio ali, que não é digno de ser ministro da Justiça e já deveria ter pedido demissão do seu cargo. Não é possível que um menino coloque essa nação inteira de joelhos. O Supremo tem que dar uma resposta à molecagem que fizeram com Lula
e libertá-lo imediatamente. Lula livre! Lula livre! Lula livre! Livre! Lula livre! Então, companheiras margaridas, e é com essa energia maravilhosa que a gente acabou de receber, a gente fica emocionada em ouvir a carta, a resposta do presidente Lula, e a gente não tem dúvida que nós, margaridas, vamos mandar de volta para ele uma carta de agradecimento e toda a nossa energia positiva de margarida para Luiz Inácio Lula. E agora a gente vai ouvir a nossa... Exatamente. Agora a gente vai ouvir, né, mais uma companheira que também vai fazer uma fala, mas antes disso... A gente vai passar aqui para a Lígia, porque ela vai passar alguns informes e registrar algumas presenças. Margaridas do Brasil, margaridas que estão do outro lado do nosso carro de som, eu peço a vocês que fiquem aqui deste lado, que por favor, ocupem aqueles espaços, que desenrolem essas bandeiras, margaridas, não bora agitar essas bandeiras! Cadê as margaridas do Brasil? Cadê as margaridas da Petaíba? Do Nordeste, do Norte, do Sul, do Sudeste, do Centro-Oeste. Todas as margaridas do Brasil. É isso aí, minha gente. Vamos ocupar os espaços. Cadê nossas margaridas? Eu peço agora que, por favor, ocupe aqui, mais aqui na frente, esse espaço, porque nós temos milhares de margaridas nesse momento. É emocionante. É emocionante ouvir o nosso recado, a nossa carta de Lula, mostrando para nós o seu sentimento em relação à nossa organização, em relação à nossa luta, e se importando com a gente enquanto seres humanos, enquanto classe trabalhadora. Eu fico arrupiada e fico orgulhosa por ver que tantas margaridas vieram das suas comunidades, vieram dos seus municípios e chegaram aqui. E valeu a pena, margaridas! Jamais, jamais deixaremos de lutar! Jamais fugiremos da luta! E jamais deixaremos de ocupar os espaços que nós merecemos! E é nesse sentido que eu chamo mais uma mulher que ocupa esse lugar, esse espaço de poder que todas nós deveremos pleitear, nos candidatar e sim sermos eleitas. E é nesse sentido que eu chamo Lídice da Mata pelo PSB da Bahia. Bom dia, margaridas! Margaridas do Norte! Margaridas do Sul! Margaridas do Sudeste, margaridas do Centro-Oeste, margarida do Nordeste, margaridas do Brasil inteiro que vieram aqui para dizer a este governo infeliz: nós somos todos Paraíba! Nós somos todas Paraíbas! Porque neste momento, ser Paraíba, ser nordestina, significa dizer ser nordestina, resistir contra este governo infeliz que está transformando cada dia a vida do povo brasileiro numa vida pior. Naquela casa, minhas companheiras e meus companheiros do Congresso Nacional, cada dia se fala menos de povo e de trabalhador, e se fala mais de mercado, de bolsa de valor, de queda e de subida de dólar. Enquanto isso, o desemprego arrasa a vida dos trabalhadores e trabalhadoras brasileiras. Enquanto isso, no campo e na cidade, nós enfrentamos a violência dos grandes, a violência do latifúndio que vitimou Margarida Alves
que continua a vitimar tantos e tantos trabalhadores no campo. A violência nas grandes cidades que arrebenta, que mata, que destrói a juventude negra e que vitimou Marielle. Esta violência repudiada por todos nós nesta praça, que se une pela vida do povo brasileiro e que compreende que é preciso dar um basta nesta presidência da República homofóbica, misógina, que odeia o povo e o trabalhador brasileiro. A nossa luta passa, minhas companheiras, passa pela unidade das margaridas e dos margaridos, dos trabalhadores e trabalhadoras, dos partidos políticos, dos segmentos médios, para conquistar tanto a liberdade de Lula contra o retorno da democracia efetiva em nosso país. Vamos à luta! Viva as margaridas! Em defesa das liberdades, em defesa do povo trabalhador, em defesa da educação pública gratuita e de saúde para o povo brasileiro. Um grande abraço. Falo aqui em nome da bancada do Partido Socialista Brasileiro na Câmara dos Deputados. Obrigada, companheira. Queremos aqui registrar as presenças da deputada Natália Bonavides, do PT do Rio Grande do Norte, a Silvia Cordeiro, secretária da Mulher do Pernambuco, deputada estadual do Rio Grande do Norte, Isolda Dantas, a Luiziane Lins, deputada federal do PT. Em nosso país, vamos à luta, viva as margaridas, em defesa das liberdades, em defesa do povo trabalhador, em defesa da educação pública gratuita e da saúde para o povo brasileiro. Um grande abraço, falo aqui em nome da bancada do Partido Socialista Brasileiro na Câmara dos Deputados. Primeira companheira, queremos aqui registrar as presenças da deputada Natália Bonavides, do PT do Rio Grande do Norte, Silvia Cordeiro, secretária da Mulher do Pernambuco, deputada estadual do Rio Grande do Norte, Isolda Dantas, Pedro, a Luciana Lins, deputada estadual do PT do Ceará, secretária da Estadual do PT Bahia, do Rio Grande do Norte, Rosana Barroso, União Brasileira do Povo do Banco do Chico Bahia, querem nos impor
projeto ultra-neoliberal, um projeto de morte, um projeto do desemprego, um projeto da fome, um projeto que quer controlar nosso corpo, nossa vida, que quer controlar a nossa sexualidade, que mata as mulheres negras. Mas a nossa resposta é essa nossa força, é a força da organização das mulheres no campo. Eles querem tirar a força das nossas terras, a terra da agricultura familiar. Eles querem roubar a terra dos indígenas, a terra dos quilombolas. E é por isso que nós estamos aqui hoje, porque eles vão ter que passar por cima de muita margarida nesse país. Porque enquanto eles semeiam o veneno do nosso alimento, enquanto eles semeiam o ódio, nós semeamos o feminismo, a agroecologia em todos os cantos desse país. E semeamos como Margarida Maria Alves a luta, a organização. Então essa é a nossa resposta. É para isso que nós estamos lutando e que vamos voltar a cada canto desse país, para cada comunidade, para cada sindicato, para cada grupo de mulheres, para dizer: fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Bolsonaro, fora! Fora Bolsonaro, que chegou a sua hora! Fora Bolsonaro! Bolsonaro, fora! Fora Bolsonaro, que chegou a sua hora! Marielle, vive! Lula livre e fora Bolsonaro! Primeiro, nós temos só dois minutinhos aqui para falar, porque tem muita mulher aqui em cima querendo expressar a admiração, o respeito, o apoio e a solidariedade a essa beleza de marcha, de luta que vocês aqui conseguem construir. E constroem na unidade, no coletivo, na amplitude desse Brasil inteiro, desse Brasil profundo, da floresta, da água, do campo. Isso aqui tem um nome que nos emociona muito. E é em nome de Margarida Maria Alves que nós precisamos agora soltar um grande aplauso de homenagem a todas as Margaridas, Marias, Joanas, que morreram na luta pela reforma agrária, na luta contra o latifúndio, para que todas nós estivéssemos aqui hoje. Olha, eu tenho muita emoção quando querendo expressar a admiração, o respeito, o apoio.
a emissão de som daquele prédio não intimida as mulheres deste país. Não adianta. A transformação vai acontecer pelas mulheres. E olha, a amplitude desse movimento é incrível. Aliás, eu bati o olho agora e vi aqui a deputada Tereza Nelma do PSDB. Sobe aqui, Tereza. Vamos aplaudir. Muito importante que você seja no carro de som. Porque olha, cada margarida que cai nos dá um sofrimento, uma dor profunda. Porque o arquivo, o assassinato do latifúndio. Sou deputada pelo Partido Comunista do Brasil, que só perdeu muita gente na luta do campo. Tem todo o nosso amor, todo o nosso apoio, toda a nossa solidariedade. E o que eles menos suportam é que a gente... ...implorar a deputada Tereza Nelma, Pegamos uma entrevista agora do deputado Zeca Dirceu com a deputada Benedita da Silva. Voltamos aqui com a Jandira. E já perdeu muita gente na luta do campo. Todo o nosso amor, todo o nosso apoio, toda a nossa solidariedade. E o que eles menos suportam é que a gente anda de mãos dadas. A gente não é individualista, nós somos um coletivo. Essa força do comum, essa força ampla, suprapartidária da nossa luta, da nossa batalha. Viva as margaridas, viva a reforma agrária, viva a nossa luta, estamos juntos. Um abraço para vocês. Muito valeu, valeu, Jandira, é isso aí. Somos muitas margaridas, Maria, Antônia, Loriana, querida da gente, nossa querida Aurea Amélia aqui, Margarida do Maranhão e tantas outras que vieram pra cá, são uma força, forte abraço, sempre obrigada pelo apoio. E se assim, minha gente, nós mulheres estamos organizadas, nós mulheres estamos cada dia mais ocupando o lugar que sempre foi nosso de direito, que é o nosso lugar na política. E aí, eu vou chamar agora uma mulher que tanto nos orgulha, que tanto nos representa. Ela é a presidenta nacional do PT. Cada companheira que veio de seus estados para essa marcha maravilhosa, linda. Bom dia, Mazé, a você que coordena. Para você cumprimentar, cumprimento todas as companheiras, os companheiros da organização, que os homens colaboraram muito também para organizar a marcha. E dizer que essa marcha é histórica. Há muito tempo as margaridas marcham sobre Brasília, trazendo aqui a memória de Margarida Alves, uma mulher porreta, que ousou enfrentar o latifúndio, que ousou enfrentar aqueles que queriam exterminar os trabalhadores, ousou enfrentar os que tiravam o direito. A luta de Margarida, como de tantas outras mulheres e homens, escreveu a história das conquistas do povo brasileiro, do povo trabalhador, do povo agricultor e das mulheres brasileiras. A carta que o Lula mandou aqui, lida pelo Haddad, fala das conquistas que nós tivemos, no governo do presidente Lula, no governo da presidenta Dilma, governos democráticos e populares. Essas conquistas foram possíveis porque homens e mulheres ousaram lutar por elas, acreditar que era possível. Nós temos justiça, igualdade, acessos, podemos ter
parte do orçamento da União, ter o pobre no orçamento, como dizia Lula. E é dessa crença que nós fizemos as conquistas. Mas a classe dominante brasileira, a elite brasileira, nunca suportou isso. 500 anos de história desse país, a cabeça dessa gente é escravocrata. Tanto que ontem aprovaram na Câmara uma medida para tirar mais direitos dos trabalhadores. Porque eles acham que trabalhador tem que trabalhar, ganha pouco e não tem direito. Nós começamos a reverter isso, mas eles não aguentaram o peso. E o Bolsonaro é resultado exatamente dessa cabeça atrasada da elite brasileira, conspirada com um processo judicial que prendeu Lula, que estava na frente das eleições e ia ganhar as eleições de 2018. Mas eles não queriam que um operário, que um pobre assumisse de novo a presidência da República, que as pessoas pudessem fazer parte dos recursos públicos, ter esses recursos para si. E é por isso que hoje esse homem que governa o país. Um homem que não gosta do povo, um homem que não gosta de pobre, um homem que não gosta de mulheres, que ousou dizer que ter uma filha foi uma fraquejada, que não empregava as mulheres porque elas engravidavam. Ô Bolsonaro, você é filho de uma mulher, ouve o nome da sua mãe e ouve as mulheres. Não é possível que seja tão desrespeitoso assim. Um homem que está acabando com o alimento sem agrotóxico, que dá para os agros a maior fatia do bolo e que está desmontando as políticas da agricultura familiar, que está entregando a nossa Amazônia, entregando a Petrobras, entregando as riquezas do Brasil e que vergonhosamente bate continência com a bandeira americana. É contra essa política que nós estamos aqui para lutar. Por isso a Marcha das Margaridas desse ano é uma das mais importantes da história, porque ela vem para reafirmar o que nós conquistamos, mas sobretudo para resistir à destruição de Bolsonaro, para dizer não a ele. E nós sabemos como fazer isso. Já passamos por muitas lutas nas nossas vidas e não foram lutas fáceis. E eu aprendi, e tenho certeza que muitos e muitas aqui aprenderam, com um homem que ousou lutar e que ousou enfrentar, ousou vencer e governar esse país que foi Lula. Ele dizia que quanto mais difícil o momento que nós estamos vivendo, mais fortes e ousados nós temos que ser. E ele disse que aprendeu isso com uma mulher, com a mãe dele, com a dona Lindu. Minha mãe sempre disse, teima meu filho, teima que dá certo. E nós somos todas teimosas aqui, teimosas pelo Brasil, teimosas pelo direito. E é nessa toada que nós vamos continuar. A esperança brota, companheiras, porque mesmo estando difícil, nós começamos a ver a sociedade brasileira a começar a enfrentar as coisas. Os movimentos de ontem, os movimentos que estão por vir, essa marcha vai ser assim, na soma de todos os setores da sociedade, que nós vamos ter um grande movimento para tirar esse governo desse lugar, para colocar novamente um governo popular e para que a gente tenha os direitos das mulheres, dos homens, das crianças, dos trabalhadores e trabalhadoras resguardados nesse país. Viva as margaridas, viva a luta, Lula livre! Aqui, ó, depois pra mim aqui, ó. Coordenadora-geral de base da Fazumbra, se juntou
continuar aqui. Ai, vamos. Deputado estadual Lindo, do PT do Piauí também. A secretária. Conversar aqui com a deputada Benedita da Silva. Representando o deputado. Vamos falar um pouquinho aqui com o PT na Câmara? Larissa, tá aqui na sombra. Vereadora do a deputada PT, Benedita da Silva vai falar para nós dessa emoção de estar presente nessa deputado Marcha da Margarida. Do 2015 foi um momento diferenciado, né, deputada? E agora estamos vivendo um retrocesso e as margaridas estão aqui. Fala um pouquinho desse sentimento aqui. O sentimento que nós temos hoje é que o Brasil acorda com as margaridas. São mulheres de todos os estados do país. E nós estamos vendo que até agora já estamos há mais de 2 horas e não conseguiram chegar todas até aqui. Foi a maior caravana que nós já recebemos aqui em Brasília. E isso faz com que nós estejamos animados contra esse governo que está tirando os direitos de todos os povos. Aí chamaram ela, vamos lá. Sacudindo as nossas bandeiras! Governo ditador, governo antidemocrático,
que a resistência existe, persiste e vai continuar. A resistência desse país são as mulheres, é a classe trabalhadora. Nós não vamos baixar a cabeça. É prazer em nossa casa. Contra a nossa vontade, a criminosa reforma da Previdência. Mas está no Senado. Vamos pressionar o Senado. Vamos impedir que essa criminosa reforma da Previdência continue. Não é aceitável que tem de presente o agronegócio em 84 milhões e tire uma pensão por morte de uma mulher de um salário mínimo, de uma agricultora familiar sendo impedida e ter uma pensão de um salário mínimo. Vamos enfrentar esse governo que está envenenando a nossa natureza, que está envenenando o nosso país, que libera mais veneno e que é crédito para a primeira. Vamos firme na resistência. Para encerrar, dizer a todas as mulheres o que o ministro Sérgio Moro disse, que os homens se sentem intimidados, por isso justifica a violência, o crime contra as mulheres. Não, seu Sérgio Moro, de maneira alguma, deixa pra sair, porque você envergonha o povo brasileiro. Vamos à luta, Lula livre, Lula livre, continuaremos em massa, até que todas sejam livres. Quero registrar também a presença do deputado estadual, lá do estado do Piauí, Francisco Lima. Agora, tenho a honra de chamar uma mulher da guerra. Vamos enfrentar esse governo que está envenenando a nossa natureza, que está envenenando o nosso país, que libera mais veneno e que é crédito para poder apoiar a produção. Vamos firme na resistência. Para encerrar, dizer a todas as mulheres o que o ministro Sérgio Moro disse, que os homens se sentem intimidados, por isso justifica a violência, o crime contra as mulheres. Não, seu Sérgio Moro, de maneira alguma, peça para sair, porque você envergonha o povo brasileiro. Vamos à luta, Lula livre, Lula livre, continuaremos em marcha até que todos sejam livres. Quero registrar também a presença do deputado estadual lá do estado do Piauí, Francisco Lima. Agora, tenho a honra de chamar uma mulher aguerrida, vinda da Amazônia, lá do município de Garapé-Mirim, do estado do Pará. Ela, que é a vice-presidenta da CUT Nacional, Carmen Faro! Bom dia, Margaridas! Jamais calarão a nossa voz. Nós, mulheres trabalhadoras rurais, mulheres urbanas, mulheres do campo e da floresta e das águas, viemos escrever um novo capítulo da nossa história. Depois de 6 marchas, nós viemos a Brasília, Mazé, para dizer que basta de violência no campo. Viemos a Brasília para dizer que nós não aceitamos todas as atrocidades desse governo. E dizemos a Brasília, com um projeto para o país, nós temos uma plataforma para o país que não é só das mulheres do campo. Ele é capaz de ser tão grandioso que temas importantes urbanos estão pautados, porque nós estamos falando de um projeto para o país. Obrigado. E Margarida Alves nos inspira há muito tempo. Por isso, eu conversava com uma deputada guerreira que nós temos no Partido dos Trabalhadores, que apresentou um projeto na Câmara dos Deputados para transformar Margarida Alves no livro, colocar Margarida Alves no livro dos heróis nacionais.
companheira Maria do Rosário. Conte conosco, porque Margarida Alves é uma grande heroína nacional. Quero aqui dizer para as companheiras e companheiros de todo o Brasil, de norte a sul, que eu sou uma cabocla da Amazônia e venho aqui para fazer duas coisas em nome da nossa central sindical, além de falar da nossa plataforma. Em primeiro lugar, dizer toda a solidariedade às mulheres nordestinas e aos homens nordestinos, que são desrespeitados cotidianamente. E dizer ao Brasil, juntos e juntas, nos ajudem a defender a Amazônia, que está sob venda a partir desse governo, este bolso lixo, como disse uma companheira aqui. Nós precisamos estar unidas, e o maior exemplo de unidade, de força que este Brasil conhece é a capacidade que temos nós mulheres de nos organizar conjuntamente. 16 organizações parceiras compõem a nossa marcha. E além de tudo, dizer às companheiras que nos ouvem, para além de uma plataforma política que nós trouxemos aqui, nós trazemos muita esperança ao povo brasileiro. Nós trazemos muita solidariedade àqueles que não conseguem se levantar e lutar. Nós trazemos esperança. E por último, quero dar um abraço na minha companheira de luta, de organização, que é a minha companheira Mazé Moraes, que só nós sabemos o que ela passou esses últimos dias com sua mãe doente, coordenando a Marcha das Margaridas. Mazé Moraes, dá um tempo aqui para mim. Licença. Mazé, meu abraço, meu carinho, minha solidariedade a você pessoalmente, porque eu acompanhei o que foram esses últimos dias da sua vida pessoal. Sua mãezinha doente, mas você não baixou a cabeça. Continua aqui firme e forte. Viva as margaridas desse Brasil! Muito bem, boas palavras da nossa companheira Carmen Foro. Agora a gente vai ouvir o deputado federal do PSD lá de Minas Gerais, Wilson da Federique. Bom dia, mulherada! Bom dia, nossa sexta marcha das margaridas! Você já chegou. Eu quero aqui, com muita honra, enquanto trabalhador rural, o homem do campo, cumprimentar todas as mulheres do Brasil, das águas, da floresta, camponesas, em nome do meu estado querido, né, de Minas Gerais. Quero cumprimentar toda a coordenação da nossa marcha, aqui na Contagem, a nossa amiga e companheira Mazé. Quero cumprimentar aqui a nossa CTB, na pessoa do nosso presidente, companheira Dilma. Quero cumprimentar aqui os partidos políticos de oposição e quero cumprimentar aqui meu amigo, deputado David Miranda, acabou de chegar, Alessandro Molon. Vocês têm visto ele muito na televisão. Dizer para vocês que o nosso mandato está valendo, vale a pena, ele faz a diferença. Nós podemos ser a minoria aqui na Câmara e no Congresso, mas na base, no Brasil, nós somos a maioria. Nós somos a maioria. Ontem um repórter perguntou para mim, mas qual é a pauta que a marcha tem? Eu digo, enquanto eles não atenderem a pauta da marcha das margaridas, a pauta continua viva. A pauta maior, a nossa resistência na lua, na rua, nas praças, defendendo o nosso Brasil, contra um governo fascista que está tirando os nossos direitos. Nós estamos aqui do lado de vocês. Nós não podemos aceitar retrocesso.
Essa reforma da Previdência não é para resolver o problema do Brasil, é para resolver o problema dos banqueiros. Esse povo fica mais junto dos bancos do que da gente. Nós não queremos isso. E ontem à noite, para nossa tristeza, deputados e deputadas aqui da oposição aprovaram que o trabalhador só terá direito a um domingo por mês para descansar. Isso é rasgar a CLT, isso é voltar à escravidão, isso é rasgar a Lei Áurea, revogar a Lei Áurea de 1900. Então, por isso que essa resistência, nós estamos aqui, socialistas, trabalhadores, homens e mulheres do campo e da cidade, em defesa do Brasil. E vamos fazer o nosso dever de casa. O ano que vem tem eleição para prefeito, para vereador. Vamos aumentar o número de vereadores e prefeitos que tem compromisso com a gente. Vamos colocar mais deputados estaduais nas nossas assembleias legislativas. Eu falo isso aqui em nome da minha colega, amiga, que é a presidente da FETAG do Piauí, que hoje é deputada estadual, companheira Alessandra, e nós que somos orgânicos, eu, companheiro Vera, o Ayrton Faleiro, que nós estamos aí lutando. Nós não vamos desistir. Nós, a oposição, Bolô, nós não podemos desistir dessa luta. A luta vale a pena. A vida sem luta não tem graça. Esse povo não sabe que é luta. Se esse povo acha, se esse governo acha que esse é todo o Brasil, que esse é o Brasil, é o boteco. Isso aqui não é o boteco. Tem trabalhadores, tem homens e mulheres, e tem baixa das margaridas para defender o nosso direito qualquer. Nenhum direito a menos. Viva a nossa baixa das margaridas. Um abraço a todos. Valeu, valeu, deputado Wilson. E aí eu queria registrar a presença da companheira do MIT-CB, Maria Laís de Souza, coordenadora geral do MIT-CB, que trouxe uma delegação das maiores aqui, inclusive do Maranhão, de todos os estados. Vou passar agora para minha companheira Marlene, logo depois chamaremos uma outra companheira arretada. Companheira Lígia, queremos também registrar aqui mais algumas presenças. Bom Gás, deputado do PT do Rio Grande do Sul, deputado federal. Rogério Correia, do PT de Minas Gerais. Paula Azevedo, prefeita de Passo Lumiar, no Maranhão. Michele Alves. Então, aqui, vocês que acompanham o PT na Câmara, nós vamos falar com o deputado Bom Gás. Vem cá, deputado. Estamos aqui falando com, vamos falar com em Brasília, acompanhando a sexta edição. Presente nessa marcha, deputado, já está nos finalmente da marcha, mas foi um momento lindo da história e de luta das mulheres contra esse governo que aí está, não é? Desde amanhã no Parque das Cidades, caminhando, marchando junto com elas. Maravilhoso. Porque esse é o lugar para nós estarmos. Quando elas querem plantar comida, o governo dificulta o Pronaf, dificulta a agricultura familiar, aumenta o juro. Quando elas querem trabalhar a questão orgânica da comida limpa, o governo mete veneno. Quando elas querem garantir a sua previdência, a sua assistência, o governo acaba com o direito da previdência. Quando elas querem atuar na política, participar como cidadãs, de igualdade de condições, o governo discrimina a trabalhadora, a mulher. Então tem várias razões para ela continuar lutando. Por isso nós estamos com ela. Se hoje já tem um reconhecimento da participação da mulher, é graças à luta delas. Elas se afirmarem, elas se empoderarem, elas terem a visibilidade. E é esse apoio que nós estamos dando. Então, tem uma lição só. Elas estão lutando. Lute com elas. Obrigada, esse foi o deputado Bom Gás, que também está aqui na Marcha das Mulheres, em Brasília. Ele já está chegando no seu momento final. E esse conjunto, esse número de mulheres, quase 100 mil mulheres aqui, segundo a organização, estão lutando por soberania, democracia, são mulheres do campo, da cidade, da floresta, indígenas. Então tem muitas mulheres aqui na chucanada do Ministério, lutando, gritando pelo seu direito. Esse governo manifestou um ódio às mulheres. E vocês sabem por que ele nos odeia?
porque nós mulheres somos movidas pelo amor. E o ódio não combina com o amor. Nós estamos aqui porque nós amamos a Mãe Terra. Nós estamos aqui porque nós amamos as pessoas. Nós estamos aqui porque nós amamos a democracia e não abrimos mão dela. E é tudo que esse governo quer destruir. O que mais o incomoda é ver que o amor é maior e mais forte do que o seu ódio. E eu pergunto a vocês, quem vai vencer essa luta? O ódio ou o amor? Quem vai vencer essa luta? O ódio ou o amor? E quem é que vai comandar essa luta? Somos nós, mulheres aguerridas. Por isso estamos aqui. Queremos dizer que desde que esse governo entrou, em nenhum momento ele apresentou ao povo brasileiro qual a sua proposta para resolver um dos problemas mais graves que nós sofremos, que é o desemprego. Nenhuma palavra, nenhuma vírgula. E enquanto isso, as mulheres, principalmente as mulheres negras desse país, estão sendo jogadas, empurradas mais uma vez para os porões da pobreza e da indigência. Principalmente agora, com essa reforma da Previdência, que vai agravar ainda mais a situação das mulheres que vão trabalhar até morrer sem ter condições de se aposentar. E é isso que a gente quer para o nosso país? Não, não é isso que a gente quer. Por isso nós vamos lutar. E eu quero só finalizar dizendo que os companheiros deputados e as companheiras deputadas que se apresentaram aqui disseram que são minoria no Congresso Nacional. Então, nós não podemos esperar que esse governo caia a depender do Congresso Nacional ou da justiça desse país. Esse governo vai cair pela força das mulheres e do povo das ruas. Por isso, não só nessa marcha, mas nós precisamos voltar às ruas para derrubar Bolsonaro. Finalizo minhas palavras com uma palavra de desordem e peço a todas vocês para dizerem comigo: é por direito, é pela vida, essa é a luta da Marcha das Margaridas, é por direito, é pela vida, essa é a marcha. Muito bem, agora vamos ouvir uma companheira indígena, as indígenas que hoje se somaram à nossa sexta marcha das margaridas. Ela vai fazer uma fala aqui com a gente, Luísa Canuto, da etnia Tabajara do Ceará. Bom dia, companheiras e companheiros do Brasil, especialmente minhas companheiras do estado do Ceará. Eu não tenho preconceito e tenho vergonha de chorar. Já chorei muito, mas agora eu quero cantar um pouquinho da música Mulher, que nós gravamos em 2011. Nós, 21 companheiras margaridas desse Brasil, que gravamos o primeiro CD das margaridas. E aí, eu vou cantar um pouquinho da minha música dedicada a vocês, que é o companheiro Lula, que eu tenho certeza que ele está ouvindo. E eu estou aqui com a blusa dele. Ele está me dando força para mim estar aqui com vocês. O Lula. Lula. Mas antes de eu cantar, eu quero aqui agradecer ao movimento sindical, através da nossa CUTAG, pelo reconhecimento de mulher de luta que sou na chamada dessa Marcha das Margaridas de 2019. Muito obrigado aos companheiros e companheiras do movimento sindical que fizeram esse reconhecimento de mulher de luta que sou. Se eu não falasse aqui, eu não ia reconhecer.
reconhecer nenhuma fala que está aqui. Porque a marcha é das mulheres. A marcha é das mulheres. Não tenho nenhum preconceito. Eu amo os homens. Eu amo, adoro homem. Mas a marcha é das mulheres. Respeito a fala de cada companheiro e companheira. Por isso que eu tenho que estar aqui para dizer essas palavras. Porque o machismo mata muito mais do que na guerra. E nós temos que arrancar o machismo de dentro de nós. De dentro de nós. Vamos acabar com o machismo. Aí eu quero aqui cantar agora um pouquinho da música Mulher, que é a quinta música do CD das Margaridas. Só um pouquinho. Eu preciso. Pra você eu canto, enxugo teu pranto, vem comigo cantar. Vem mostrar teu sorriso, nunca é preciso aprender. O mundo precisa de nós. Quero ouvir tua voz. Vem comigo dizer. Vem, toda felicidade é nossa liberdade. Acredite em você. Quero aqui, só quero fazer um pedido de apelo. Pedido de apelo. A solidariedade de vocês que não são indígenas, para nos apoiar, as indígenas. Quero mandar um abraço para as nossas irmãs indígenas que estão aqui também, marcando presença. Um beijo para todas as minhas companheiras. Estou aqui falando em nome delas. Que vocês se solidarizem com nós na demarcação das nossas terras. Nós não temos dignidade sem a nossa terra. Vou parar agora porque tem um bocado de gente aqui me cutucando para não parar. Se eu disser também não vale. Vamos acabar com o machismo. Vamos acabar com o machismo. Não pode. Respeita a fala das mulheres. Respeita a fala das mulheres. Muito bem. Sou Alice Borgatti. Solange de Campo Grande. Vou aparecer aqui no carro de som que alguém me esperando, gente. Certo? É, pessoal de Vitorino Freire, por favor, que estiver perdido, vem aqui. No carro de som estão lhe aguardando. E agora... Agora, rapidinho, com a palavra, Kátia Gaivoto, representando a Diretoria Nacional da CTB. Bom dia, Mulherada! Bom dia, Margaridas! É com muita alegria, né, da nossa central da CTB, que está aqui representada também pela nossa secretária de Mulheres, pelo nosso presidente, companheira Dilso, dizer para vocês... Que essa marcha foi bonito, que as mulheradas estão de parabéns de canto a canto nesse país. Essa marcha, a nossa sexta marcha das Margaridas, tem um simbolismo político muito grande na data de hoje. Porque o que nós estamos vivendo na atual conjuntura política de nosso país é um retrocesso, de mais de 20 anos. E nós, mulherada, a mulherada do campo, as trabalhadoras rurais, que são invisibilizadas pelo nosso país, que ninguém olha para nossas mulheres, vieram aqui para dizer para esse governo, para dizer para esses autoritários, que nós não vamos nos calar, que a mulherada tem força, que as trabalhadoras rurais têm força. E nós estamos aqui para dizer e lembrar com as companheiras, não podemos deixar que a Marcha das Margaridas, que a próxima Marcha das Margaridas tenha como tema central a fome e a miséria, como foi as primeiras Marchas das Margaridas. Se nós não lutarmos, companheiras, se nós não lutarmos hoje, nós corremos o risco de na próxima marcha ter a miséria, a fome, limitada, e nós não podemos permitir isso. Então, para encerrar, parabenizar a todas as companheiras, a todas nossas militantes, encerrando, cantando a música que a gente vem cantando em toda a caminhada. Boi, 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 boi na cara preta, pegue o Bolsonaro e devolva pro capeta. Vamos à luta, mulherada! A todas as
gente, atenção, margarinas e margarinos, por favor, ninguém voltar para o Parque das Cidades. Os ônibus não estarão lá, tá? Então se organize por aqui e de preferência, minha gente, vamos ficar aqui até aguardar a última fala, porque isso ainda é a nossa marcha das margaridas. Então vamos ouvir todas as companheiras que ainda vão falar. Por favor, nós precisamos que vocês fiquem até o final, que será a melhor marcha de todas. Agora com a palavra, uma parceira, companheira, Rosa Santos, da UBM. Hoje é um bom dia, porque é um dia de luta, é um dia em que as mulheres vieram aqui. Aqui com o presidente da CONTAG, que vai dar uma palavrinha aqui para o PT na Câmara, que estão ao vivo aqui, direto da Marcha das Margaridas. E a CONTAG, uma secretaria importante da sua gestão, que está administrando, que está conduzindo essa marcha vitoriosa mais uma vez. É isso, né? A distinção dos presidentes da CONTAG. Trouxe delegações, promoveu oficinas dentro da marcha, partido dos trabalhadores, presente na marcha da Margarida, a casa do presidente Lula, a presa do Haddad, da Gleice, e o grande porta-bancada do PT. Se não tiver aqui no caso, estamos na passeada, na caminhada, na marcha. Então, fantástica marcha, só nos alegra, porque sabemos que com toda dificuldade, o povo está na luta, a mulher está na luta, para a gente reverter a situação, com democracia, com soberania popular, com direito, com justiça, livre de violência. Muito obrigado, PT. Esse foi o presidente da CONTAG, o companheiro Aristides Santos. Então, a gente já está no finalmente aqui da marcha. Vamos descer e tentar falar com alguns parlamentares da bancada do PT que estão lá embaixo. E é por isso que no período de eleição nós gritamos: ele não! Ele não! Ele não! Ele não! E continuamos a gritar agora, porque sabemos que você não representa a população brasileira. Nós estamos descendo, vamos aqui para o meio do povo. E cada um de nós, para concluir essa transmissão para vocês aqui, ouvintes do Internautas do PT na Câmara, que nos acompanham, estamos aqui. Vamos concluir aqui no meio do povo essa marcha vitoriosa, linda, de mulheres do país inteiro que vieram aqui dar um recado para o presidente Jair Bolsonaro. Então estamos aqui. Uma margarina, mas não vou, ele não vai impedir a primavera. E, companheiras, nos ajudem, que eu não posso andar só, eu sozinha ando bem, mas com todas vocês eu ando muito melhor. Companheiras, me ajudem, que eu não posso andar só, eu sozinha ando bem, mas com você ando melhor. Muito bem, muito bem. Agora uma companheira representando todas as companheiras da Comissão Nacional de Mulheres. Que acompanham a companheira Alaide de Minas Gerais. Na Câmara pelo Facebook. Então a gente está andando aqui no meio das pessoas, essas mulheres resistentes, que desde cedo, desde as 4, 5 horas da manhã, elas estão de pé para estar aqui, para organizar, para estar nessa marcha linda, nessa marcha que mostra para os governantes que estão aí no Palácio do Planalto, porque que as mulheres estão na rua, estão aqui tentando, antes no governo, quando elas se mobilizavam, quando elas vinham para a marcha em Brasília, nos governos democráticos do PT, do governo do presidente Lula, do governo da presidenta Dilma, eles queriam ampliar aqueles direitos conquistados. Agora não, elas estão lutando para que não perca o resto que existe dos direitos que já foram solapados pelo presidente Jair Bolsonaro. Então, a marcha está nos finalmente e a gente vai
porque a margem está toda contaminada. Concluir a transmissão, mostrando essas pessoas aqui, os rostos calejados, as mãos calejadas, os rostos sofridos, mas com a vontade de lutar sempre, sempre. E todas também aqui por Lula. Agora é assim um recado rapidinho do deputado David, deputado federal do pessoal do Rio. Então, um breve recado, deputado David Miranda. Fala, galera. Margaridas, vocês estão vendo? O novo é a Brasília. Nós recebemos um golpe com essa reforma da Previdência. Mas veja essa esplanada aqui, cheia de mulheres lutadoras que lutam pela sua terra, que lutam por essa terra que nós chamamos de Brasil, que fazem a nossa comida, que fazem, que criam nossos filhos e filhas. Essa família passa por uma luta muito grande agora.
onde estão as mulheres que estão organizadas para derrotar o governo Bolsonaro? Nós estudantes, nós mulheres estudantes, as mais atingidas com os cortes do governo, que tem tirado água, que tem tirado luz, que tem tirado bolsa das mulheres estudantes, dificultando a nossa entrada nos institutos federais, nas universidades federais, também nos juntamos a essa marcha, porque lutamos por uma educação pública e de qualidade para todo o povo brasileiro, em especial para a maior parte da nossa população, as mulheres. Por isso essa marcha é muito importante. Ontem estivemos nas ruas de todo o país, inclusive aqui em Brasília, junto com as mulheres indígenas, em uma só voz, onde dizemos que estamos em unidade para derrotar o governo Bolsonaro, e chamamos também vocês para o nosso quarto dia de tsunami da educação, que vai ser no dia 7 de setembro, onde vamos inundar as ruas desse país, dizendo que não arredaremos o pé das ruas enquanto o Bolsonaro continuar tirando da educação, enquanto o Bolsonaro continuar tirando das mulheres brasileiras o direito ao acesso à educação pública de qualidade. Estamos juntos, companheiras, nessa luta em defesa do nosso país. Gente, só um recado rapidinho. Dona Maria Aleluia, Dona Maria Aleluia Costa Rodrigues, de Uruguatama, está perdida aqui e o ônibus dela está quase saindo. Então, se tiver aqui, por favor, procure aqui no carro de som. Gente, quem tá comigo, levanta a mão! Agora, para encerrar justamente as nossas falas da nossa categoria, do nosso sistema CONTAG, da nossa confederação, eu quero chamar o nosso presidente arretado, pernambucano, presidente da CONTAG, Aristides Varas! Cadê a bandeira, minha gente? Companheiras, o que nós assistimos hoje é algo extraordinário. Se sintam muito honradas pelo que fizeram, desde a preparação da marcha até agora o encerramento. Quero cumprimentar aqui as duas centrais sindicais, o Cooperativo está aqui com a gente da CTB, a Cooperativa Carmen Fórum, toda a direção da CONTAG. Em nome da direção da CONTAG, quero agradecer as delegações internacionais, a cada sindicato, cada federação, a cada organização parceira, a cada movimento social, aos companheiros e companheiras do campo unitário, aos parlamentares que vieram aqui, homens e mulheres, ao que puderam falar, se pronunciaram, aos que desejavam falar e que não conseguiram. Nós pedimos desculpa porque foi um critério, porque tinha muita gente. Então, procure compreender que nós estamos aqui, principalmente os homens, para dar apoio. Porque a fala hoje é das mulheres. A fala deve ser sempre das mulheres, não só hoje, na luta do dia a dia. Então, companheiros e companheiras, nosso agradecimento, nossa gratidão e que Deus proteja todas vocês no retorno para casa. Obrigado aos homens, aos presidentes, às presidentas que vieram junto coordenando as suas delegações, os deputados e deputadas estaduais, todas as lideranças da nossa base, dos movimentos, de todos que vieram aqui fazer, com certeza, a grande e maior marcha da história das marchas da Margarida do Brasil. Viva as mulheres! Viva as margaridas! Viva o povo de luta do Brasil! Muito bem, agora a nossa secretária nacional de Mulheres Trabalhadoras Rurais da CONTAG, que eu quero que vocês recebam com uma salva de palmas a nossa secretária nacional, Mazé Moraes! Eita, companheira, essa voz já fugiu, já não dou conta de falar muito, mas eu quero só dizer para vocês que a nossa marcha não termina aqui. Esse é apenas o começo. Vamos sair daqui todas muito animadas para daqui a 4 anos estar aqui de novo nesse espaço lutando pelos nossos direitos. Não tenho dúvida que essa marcha de 2019 nos fortaleceu e vai, nós, cada uma de nós, vamos voltar para os nossos estados muito mais fortalecida, na certeza de que a luta vale a pena a gente lutar e que a gente vai continuar lutando pelos direitos da classe trabalhadora, sobretudo pelos direitos das mulheres. Aqui na frente desse congresso é o ataque à Constituição.
e os nossos direitos, nossos corpos estão sendo manchados de sangue. Nossa Constituição está manchada com sangue. O sangue dos nossos povos indígenas, o sangue da nossa juventude negra, o sangue das nossas lideranças camponesas, principalmente o sangue das mulheres. Este sangue que dá sustentação e estrutura de poder patriarcal e alimenta o capitalismo. Nós, margaridas, não vamos nos calar, nenhuma gota de sangue mais derramada. Então seguiremos em marcha até que todas sejamos livres. Quero agradecer e desejar, companheiras, a todas as margaridas, que tenham um bom retorno. Que o Senhor nosso Deus possa levar todas nós para nossas famílias encontrarem paz. Então, bom retorno, companheiras e companheiros. Que a nossa marcha continue marchando, fortalecendo, levando a nossa a forma política e continuar debatendo e fortalecendo lá nos nossos estados. Então, um abraço e bom retorno, companheiras e companheiros! Muito bem, cadê a salva de palmas da nossa secretária? É isso aí, margaridas, até o último instante, seguimos firmes e fortes e animadas. Gente, só avisando aqui que Gerlane Souza Oliveira, de São Paulo, perdeu seu RG, está aqui no carro de som, por favor, venha buscar. Dizer pro Ivaí, da Regional do Turismo, os meninos estão aqui no carro de som, pede para alguém vir buscar. Salve, salve, gente. Estamos aqui ao vivo, na Marcha das Margaridas. Está encerrando agora, foi uma marcha linda. Mais de 100 mil mulheres do Brasil inteiro, aqui ocupando Brasília, botando a cara e deixando seus recados muito claros. A gente ficou muito feliz de acompanhar e a marcha agora está encerrando com chave de ouro. Com muita gente na rua, se juntou com a marcha gente, indígena num momento épico, único, inédito na história. E a gente está agora encerrando a nossa cobertura da Marcha das Margaridas, a maior marcha, a maior mobilização de mulheres do campo do Brasil e da América Latina. Lembrando todo mundo que quem financia a Mídia Ninja é você, contribua com as nossas coberturas, contribua com o nosso trabalho, para a gente continuar fazendo esse trabalho de cobertura e de dar visibilidade a essas ações e essas guerreiras, essas mulheres, esses movimentos que a gente tem coberto com a Marcha das Margaridas. Catarse.com catarse.me/mídia ninja, catarse.me/mídia ninja, entre e contribua com a gente. Valeu a todo mundo que acompanhou, valeu a todos os seguidores, tamo junto e até a próxima. Por favor, vim até aqui. O Maranhão precisa se reunir em um lugar.